Patrick pra trazer mais um vídeo do canal. É bom, galera, dessa vez não sei o que fazer pra vocês, então eu já vou colocar na cara. Que? Nada não, só tô falando pra galera. Fala, galera, aqui é o Zé Luiz. Bom, galera, lembrando, quase que eu te vi. Olha. Olha o nosso gato, meu gato, na verdade. Olha, bichinho, olha pra cá, olha pra cá. Olha pra Olha pra cá. câmera. Um pouquinho mais pra baixo. Um pouquinho mais pra baixo pra câmera. Seu dedo tá na frente. Oh, que fofo! Olha, galera, que fofinho. É, tá bom, porque ele não é artista. É assim. Não, nunca gravou canal mesmo, né? Tá, mas ele é fofo. Cutuca. Mania do jogo. É a mania da Joana, galera. Então, se eu quer jogar carta foi? É o quê? Se eu guerra de cartas foi? Ainda não. Galera, olha, eu tô hackeando o aplicativo. Galera, ele é mó... Ele hackeia tudo. Claro que eu hackeio, não sou burro. Eu sei hackear, se eu sei hackear, eu hackeio. Hackeio sob o WhatsApp pra galera que queria. Viu? Nunca mais achei o canal dele. Desinscreve. E se inscreve no meu, é mais legal. Desinscreve no do Rodrigo, inscreve no meu, galera, por favor. Não se inscreve não. Se inscreve no meu e se inscreve no dele. Não. Porque ele tá hackeando tudo, galera. Ele não consegue jogar tudo com... Eu vou hackear o Mine. Olha lá. Eu vou hackear o Mine se você não parar com isso. Galera, nunca mais... Ai, meu pezinho, peso moço. Ai, bem feito. Solta meu chinelo, bichinho. Sai, bichinho. Eu tô querendo puxar meu chinelo. Não, puxa. Que peso... Ah, meu chinelo. Me dá. Devolve meu chinelo. Aqui, galerinha. Aqui, ó. Não. Devolve meu chinelo. Pronto. Papai. Só mesmo. Vai pra lá. Ó. Mostra a câmera pra mim. Tá, Choque do trovão! Fica! Galera, se inscreve no Cachorro! Não, nada. Ah, a guria tá muito mais fofo. Ai, que fofinho! Ah, olha o cachorro. Bom, galera, o vídeo ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, por favor. Espera, olha! Mostra! Tá vendo? Tô. Que fofo. Bom, galera, vou terminar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, se inscreve no canal. Se você não é inscrito, compartilhe com seus amigos e... Falou! Até mais!